Hoje, o auxílio que os animais levam às pessoas, primeiro que ele é psicoemocional. A pessoa vai entrar no estado meditativo ao ver os animais, vai prestar mais atenção, gerando assim uma nova neuroprogramação nele e ele sai daqui com uma consciência totalmente nova do mundo ambiental. A gente é tudo manual aqui, é tanto na plantação, quando vai plantar desde o início até a colheita. Participar desse projeto é muito bom para mim, trazer os turistas, né, para cá, né? Porque traz renda, né? Eles trazem renda para a gente aqui e para mim também. É muito gratificante, né, você participar de uma roda de turismo que expande o nosso negócio, né, para as pessoas verem o que é bom em Itabaiana. É satisfatório a gente mostrar o que aprendeu pequenininha para as pessoas de fora que não conhecem. Eu acho que os melhores momentos estão ao redor de uma mesa. E é isso que eu quero passar para os meus clientes. Quando as pessoas vêm para aqui, têm uma experiência de amor, de satisfação, de felicidade. O turista tem que vir aqui para a Ribeira para comer o pirão de Dona Zuleide, da galinha capoeira verdadeira e conhecer o meu recanto e a minha pousada e o meu restaurantezinho, e vou receber com o maior prazer eles todos. E venha, viu? Venham todos. Venha conhecer a Dona Zuleide, que é com amor no coração que eu recebo eles.